Cuida, moçada, cuida, meninada. Olha, coisa top aí, menino. O cenário da zona nordestina. Tá aí pirata, mas eu aí. E companhia. Rex-Mex zona aqui topada. Que é o seguinte, galera. Estamos aqui para passar algumas dicas para vocês aqui. Vocês têm cachorro iniciante aí de caça? Passar umas dicas aí para vocês aí. Beleza? Cachorro novo, ensinando cachorro, né? Como o pirata já tá bem desenvolvido um pouco, cresceu mais, aí o cabo tem que começar a separar. Eu vou começar por um dos primeiros pontos que você vai ter que fazer com o seu cachorro aí, é obediência, né? Obediência e manter ele amarrado de certos pontos. Viu? Um dos começos é por aí, você tem que ensinar ele a obedecer. Criar, eu indico você criar de novo, né? Os parceiros estavam pedindo esse conteúdo aí, eu tava vindo aqui e resolvi passar umas dicas pra vocês aí. Beleza? Então, de preferência, crie seu cachorro do zero. Ensine ele a obedecer. E aí vai dar tudo certo. O segundo passo que você vai fazer é não deixar o cachorro também muito amarrado não, né? Você vai amarrar pra ele ficar fogoso, só soltar quando vier pro mato. Mas se você demorar muito aí pro mato, eu indico que lá você tá dando uma voltinha com ele, né? Já tá cansado, não andemos que só a gota já. Cansado demais ele. Andou muito ele. Deu umas voltas boas. E aí é o seguinte, tem uma técnica aí também que eu gosto de fazer quando ele tá no início, né? Nos primeiros passos. Que é o cara pegar a pedrinha, né, e jogar longe, mas sem ele ver. Ou de estilingue, né? Com a mão mesmo, sem ele ver. Porque ele vai, né? Ele vai entrar atrás, principalmente cachorro fogoso, que é mais ativo. Aí é que dá caceteiro. Né? E às vezes, e sempre você fazer isso onde tem caça. Né? Começa de dia, depois começa de noite, uma voltinha. Não brigue com ele, ensina ele a obedecer, viu? Não bata, jamais. Ensina ele a obedecer. Porque essa técnicazinha aí das pedrazinhas, não é pra qualquer pessoa não. Se você não souber fazer, ele não vai sair do seu pé não. Vai ser o contrário, ele só vai esperar, ficar em seu pé esperando você jogar a pedra, se ele ver. Mas só no início, depois você vai cortar. Depois no lugar da pedra você vai soltar um bichinho pra ele dar uma cravada atrás, viu? E aí, começa por aí, galera. Né? Você pega uma pedrinha, joga sem ele ver. E depois começa a fazer soltura. Né? Soltura, soltura, soltura. Bota em buraco. Certo? Bota caça no buraco, bota pra ele cavar, deixa pular, ele cair atrás no mundo. Eu ensinei muito assim, dessa forma. Isso que eu peguei, até hoje não se perdeu. E ter paciência. Tem cachorro, que depois que ele vai aprender já com um ano, né? Ou mais, cachorro grandão. Tem cachorro de faro, galera, que é aprendendo devagar. Tem uns que aprendem só, tem uns que não aprendem. Se você tiver um que já seja profissional, para você trazer com ele, ainda é melhor ainda, né? Agora sozinho, eu tô fazendo essas dicas mais para você, se você tiver só um, só, para você ensinar, né? Você vai ensinar dessa forma aí. Começa, né, saltando, caça. Que colar joga uma pedrinha sem ele ver que ele vai. Isso aí vai influenciar muito ele. Porque ali é quando ele entra ali, de preferência no lugar que tenha muita caça, ele vai começar a sentir, né, alguma coisa, ou de repente ver também. E ele vai cair atrás. E quando você vier das próximas vezes que ele já tiver mais evoluído, qualquer barulhinho que ele ouvir no mato, qualquer besteirinha, ele vai pisar pra olhar, né? Ali pode ser uma caça, alguma coisa, ele vai cair atrás. Já desenvolve muito. E outra coisa também é ficar estrumando cachorro. Olha, não existe isso aí não. Você não fica estrumando cachorro direto no mato não, porque a maioria volta para trás. As estrumadas que você dá. Que acolá, o cachorro deu as costas, ó. No início, ó. Você pega aqui, ó. Sem ele ver, tá entendendo? Não deixa ele ver, não viu não, essa pedra, ó. Ó. Ó, o que é que aconteceu aí, tá vendo aí? Cachorro caiu no mundo, pô, cá atrás. Aí você imagina aí se fosse uma caça passando do lado dele aí. Uma hora dessa, onde já não ia. Belinha acabou de passar aqui, se soltou. Acho que também demorou, viu, pra ela vir. Rapaz. Pois é, vocês estão vendo aí? Cadê o cachorro? Aí vocês imaginam aí, vocês no trecho bom de noite, que a caça esteja andando. O cachorro sente o barulho de uma caça caminhando longe, pô, e vai, ó. Me diga aí. Cachorro cansado, lascado, cansado. Eu vim aqui, ó, mas ó, à vontade. Tá vendo? E aí eu já fiz uma 2 solturas pra ele. Sozinho.
E eu, e assim eu quero acabar de ensinar ele só. O certo é você ensinar só. Porque não é toda vida que você vai ter o outro pra vir acompanhar, né? Com ele, olha lá, é lá na frente, farejando, ó. Agora eu vou jogar a outra do outro lado, presta atenção. E ele veio, ó. Ele tá ali, ó, bem pra ali. Viu? Ó. Coiando, ó. Vendo aí? Questão do cabo estrumar cachorro, galera. Você dá dois, três estrumadinhos assim. E ó, tchau, para. No buraco, principalmente. Você deixa o cachorro à vontade. Não fique doidando o cachorro também, não. Que não presta, não. Principalmente no início, né? Pode deixar. Aí você diz, ah, meu cachorro não late no buraco. Eu tenho outras dicas pra isso daí também. Mas vou deixar pra passar no próximo vídeo. Pra vocês. Porque tem cabo que às vezes o cachorro acha um buraco, pô. Acaba se apressa quando tá, o cachorro tá aprendendo, né? Aí você pode deixar, macho, nem que pule. Se pular, a caça pular do buraco, aí é que é bom. Aí é que é especial, espetacular. Que é que ele vai desenvolver, viu? Tem um vídeo aí no canal aí, eu ensinando aquele rajadinho, né, do parceiro meu. Eu deixei. O bicho tava meio raso, né? Eu sabia que ele não quebrava mesmo ele. Porque nosso objetivo sempre é preservar também, caçada esportiva sempre. Pega assim um aqui e acolá quando tá na extrema necessidade. Quando não, é só por esporte mesmo, que nós gostamos. E aí eu deixei esse cachorro fazer o serviço todo e nós só assistindo, filmando. Ele disse, pode deixar, Marrem Bob, pode deixar. Ele foi em cima, foi embaixo, endoidou, o tatu passou por baixo dele. Meu amigo, esse cachorro deu uma entrada, acabou, no meio do mundo atrás. Agora desse dia, pra até hoje, pro dia atual, ele tá indo buscar dentro da Macambira, viu? Aquele rajadinho lá. Até hoje, eu nunca peguei um cachorro pra não ensinar, minha vida. Nunca, nunca, nunca. E olha que aqui não é lá essas coisas, não. Né? De caça, não. Mas, vocês sabendo, galera, certas experiências que tem aí pra você fazer com os cachorros de vocês, você ensina ligeiro, viu? Ligeiro mesmo. Também é não ficar andando muito. Não fica andando muito, não. De noite nem de dia. Você se senta aí um pouquinho, que é colar. Deixa o cachorro sair. Porque tem cabo que passa das caças, pô. Anda mais do que o cachorro. Isso aí não existe, não. Você tem que deixar o cachorro se virar. Passou alguma coisa nessa vareda aqui. Belinha saiu no racha, foi bem a codorniz. Tá vendo a diferença quando tem um outro cachorro profissional assim, ó? Ajuda muito, mas pirata já tá. Ele já coou junto com os outros, misturado já, sabe? Por isso que agora tem que começar a levar só. E existe muitas dicas, viu? E eu tô ensinando assim porque eu ensino dessa forma. Às vezes tem um cara ali que ensina de outra, outro ensina de outro jeito. Essas técnicas que eu tô fazendo aqui não serve pra ele. Que ele ali aprendeu a ensinar de outra forma. Agora tem que ter caça, tem que ter a caça pra você ensinar. Por isso é importante você preservar sempre mesmo, soltura. Se tiver soltura, meu filho, o resto é de menos. E ensina o cachorro a obedecer. É por isso que eu não pego cachorro criado já, sabe? Porque ele tem que obedecer, porra, a pessoa. Tem que obedecer o cara. Chama o cachorro, acaba chamar o cachorro vir. Falar, ele atender. Para, ele para. Vem, vem. E assim você ensina tudo. Viu? Ensina e é bem ensinado. Então eu tá descendo o trecho aqui. Os caras estavam pedindo esses conteúdos aí. Eu trouxe aí um básico aí só. Mas aí em breve aí você deixa nos comentários, rapaziada, da aventura aí. Um cachorro, viu? De caça que... Então eu vou estar trazendo mais conteúdo aí. A respeito aí. Eu tô dando uma volta com a carabina porque... Nessa temporada, como nós sabemos também, tá... As tatuas estão tudo reproduzindo. É medo do cara aí, os cachorros pegar fora. Pronto, cachorro aprendiz é bom. De você levar. Nesse tempo, né? Cachorro aprendiz. Agora... Profissional não. Profissional não é bom não, que se achar fora, tchau. Aí a tragédia é grande. Então tem que ter consciência e respeitar. Viu, galera? Pois é isso aí. Fica com Deus aí. Em breve eu vou estar trazendo mais conteúdo novo aí pra vocês, viu? Desceram aí no trecho aí, ó. Pois fica com Deus. Até a próxima aí, menino.